Aquele que está cantando ali, apesar de que não estava para ver a cor, mas ele é amarelinho. Como está escurecendo, né? Não dá para ver a cor, mas sentou aquele ali e do lado tem outro machinho também. Outro machinho amarelinho também. Epa! Não estava combinado isso aí não. Enquanto os dois machinhos estão ali, as duas fêmeas estão aqui embaixo comendo. Vê se consigo ver. Vou mostrar para vocês a corzinha amarelinha deles. Ah, voaram! Agora aqui vocês conseguem ver a cor. Olha que belezinha, gente. E para baixo tem mais um, quer ver? Deixa eu ver se eu consigo encontrar ele. Ele ali, ó. Opa! Olha só que interessante, gente. Esse besouro aqui, ó. Faz até lembrar o besouro barbeiro. Se a gente começa a fazer assim nele, ele vai fingir que está morto. Aí pode fazer o que quiser com ele, que ele vai fingir que está morto. E ele tem uma patinha que ele gruda firme, ó. Ó, aí ele finge que está morto ali. Ali que acontece? Já que ele está aqui agora, tem duas glândulas lá dentro, que quando elas unem os líquidos que tem, eles jogam um líquido para fora, fede, tem um cheiro muito forte. E se pegar, Deus me livre e guarde, como já aconteceu com meu filho Rafael, se pegar no olho, aí pronto, arde que só fogo. Olha como é que ele finge que tá morto, ó. Ó. Fingindo que tá morto, tá vendo? Eu matei ele. Não matou não, ele não tá morto. Como você matou se ele tava ali dentro de um... de uma vasilha que o vovô colocou ontem? Ah. É o outro então que você matou, não foi? Foi. Ah, sim, porque tem esse aqui tem dois. Não. Ah, tá, tem dois. Aí agora ele fica fingindo. Um monte, uma na parede, outro. Fica fingindo que tá morto, olha lá, ó. Mas não tá morto, não. Mas ele é. Só que é o seguinte, ele, quando ele tá andando normal assim, se tocar nele, as glândulas que eu falei, elas. Ele voa. Mistura um líquido com o outro e ele dá uma mijadinha pra trás. Ah, onde pegar isso? Que é isso, vovô? É um besouro lá, fingindo que tá morto, tá vendo? Mas ele não tá morto, não. Tem até uma pequena formiguinha andando sobre ele, ó. Olha lá, ó. Não foi eu, não. Vai lá fazer o que a mamãe pediu, vai. Olha, fingindo que tá morto. Ela não tá morto, não. Tô vendo. Daqui a pouco ele começa a se mover, quer ver? Só ter paciência que ele começa a se mover. É um negócio de quibilho. Hã? A aranha tá ali pra cima. É, tem uma formiguinha lá, né? Olha lá, a formiguinha tá lá, ó. Tá achando nele. Olha lá, ele vai se mexer agora e vai virar. Quer ver, ó? É só não tocar mais nele que fica ali quietinho. Ele pensa, bom, o perigo da morte passou, eu agora eu vou... Formiguinha aqui, ó. É, a formiguinha. Deixa a formiguinha aí, tá? Olha lá. Fingindo que tava morto, mas de morto não tem nada lá. Vai se esforçando até ele virar.
Ninguém consegue. Vai, conseguiu, olha lá. Eu já vi um bicho desse. Virou, tá vendo? Já vi um bicho desse. Agora vai embora pro mato. Deixa ele embora pro mato, né? E aí, isso? Ah, deixa ele embora pro mato. É. Meus amigos queridos, olha que interessante. Nesse momento eu posso mostrar para vocês. As aranhas já saíram de seus devidos esconderijos e estão tecendo as teias. E durante a noite, essas teias ficam aqui para pegar possíveis insetos, né? E eu não vi, mas um rapaz disse para mim que se um morcego pequeno passar voando aqui, também é pego. Estão paradinhas algumas, mas a maior parte está trabalhando. Ó, como essa aqui, por exemplo. Ah, é? E é interessante que elas vão descendo com as teias. E se a gente passar, vai relar na teia. E aí elas voltam a fazer novamente onde a gente estragou. E pelo amanhecer elas vão embora. Simplesmente vão, como assim dizer, descansar, né, da sua labuta. Mas estão aqui, ó. Ó. Muito interessante, né? Olha lá. Olha só. E trabalham uma auxiliando a outra, ajudando a outra. Uma comunidade, por assim dizer, né? Muito interessante, certo? Pessoal, essas formigas aqui, elas acabaram com os brotos de um pé de paina que tem aqui embaixo. Aí nós tentamos descobrir o ninho dela. O meu genro já sabia onde é que era. Viemos aqui, onde é que está o ninho dela aqui, ó. Aí vai ter que fazer alguma coisa, né? Senão vai matar tudo pé de paineira. É uma pena, mas fazer o quê? Vagalume. Não é vagalume não, é besourinho. Besourinho parecido com vagalume. Tá gostando assim. Mas esse negócio ele fica, o passarinho fica andando debaixo aqui mesmo da mesa? Vai. E olha a imagem que eu estou pegando aqui. Um arapuá no centro de uma flor de bucha, do pé de bucha. Justo agora vem uma brisa dessa para embelezar mais a gravação. Olha só. Meus amigos, já está escurecendo, nós estamos aqui ainda na labuta,
Olha só que entardecer muito bonito. Falta pouquinho para terminar, bem pouco. Mas estamos na luta ainda. Muito bonito entardecer, né? Muito bonito mesmo. Deus abençoe todos nós, vocês que estão nos assistindo, quem está chegando aqui pela primeira vez, se inscreva no canal, comente, compartilhe, nos ajuda a crescer mais, para que a gente possa ter a condição de buscar matérias como essa para vocês. Quero já de antemão agradecer pelo carinho que todos vocês têm comigo, com a Madalena. Na verdade, com a minha família, né? Não é só com o canal do Cícero e Madalena, mas com a minha família. Vocês representam muito para mim, gente, para minha esposa também. E esse ano que vem, se o Senhor Deus nos permitir, vamos conhecer alguns inscritos que nos convidaram para ir até seu sítio, suas fazendas, suas chácaras, para a gente tomar um café junto, nos abraçar e sermos felizes, que é isso que a gente tem que aproveitar dessa terra, não é verdade?